Decisão. Último episódio. Essa dupla sempre dá um jeito de divertir os alunos desse famoso colégio. Mamãe, que bocó! Um vídeo na internet pode fazer com que o programa saia do ar definitivamente. Uma casa, praia, que ele conseguiu construir graças ao seu salário de apresentador, que é 2 centavos por mês. Neste sábado, 9 da noite, tem o último episódio da temporada de Furo Decisão.